Olá, meus queridos, sejam bem-vindos diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Eu, André Massolini, peço licença para falar com você. Lembrando que aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem as informações da gravação privada. É a análise sigilosa do seu caso, da sua história, sem fila de espera. Tem também as informações dos meus livros, O Dor de Amor Tem Jeito, O Teu Amor Próprio Te Salvou, que vão te auxiliar neste processo do autoconhecimento. Vamos então à pergunta dela que diz assim: Boa tarde, André. Como faço para saber o que quero da vida? Não sei para que lado vou, tô cansada do meu emprego, não paro com ninguém nos meus relacionamentos. Como posso me conhecer melhor? Gente, o processo do autoconhecimento, ele é contínuo e constante. Então, quer dizer, e é assim, é uma descoberta, muitas vezes, onde você já achava que tinha algo estabelecido, depois você descobre que na verdade não tinha, e você caminha para outro canto, você achava que você era feliz, e aí você, a sua vida você vai para um outro canto, para uma outra esfera, e aí lá você se descobre. E você percebe que na verdade lá atrás você achava que era feliz, mas não era, que agora você é muito mais e que essa realidade agora te realiza muito mais do que aquela de antes. Então, é um processo muito dinâmico. Citaria aqui o filósofo pré-socrático Heráclito, que é o famoso filósofo do devir, do vir a ser, né? Um homem não pode entrar duas vezes no mesmo rio. Porque o rio já não é mais o mesmo e o homem também não, porque estamos em constante processo de mudança, tanto que o elemento que ele colocou como arqué, ou seja, o princípio primeiro, é o fogo. O fogo representa movimento e as coisas vão se transformando a partir dele. Bom, eu poderia até citar aqui, né? Até peço desculpas, mas poderia citar, por exemplo, um pequeno trechinho da minha vida, sim. Quando eu estava na oitava série, antiga oitava série, eu lembro que na época eu queria fazer história. Ou seja, ia ser professor de história. Ou seja, era uma matéria que eu me identificava. Depois eu entrei no ensino médio, né? Entrei no colegial. E aí no primeiro ano do ensino médio, no primeiro colegial, eu me encantei com a química. Tá vendo? Era algo que até a oitava série absolutamente desconhecia. Não tinha química. A química entrava no primeiro ano do ensino médio, no primeiro colegial. Então, olha lá, até então eu queria história. Aí entro diante de uma outra realidade. Opa, é isso aqui que eu quero. Aí o primeiro colegial, o segundo colegial, química. Tanto que no segundo colegial, eu prestei no final do segundo colegial, eu prestei na UFSCar, que é a Federal de São Carlos, eu prestei para Química e passei como treineiro, né? Tava no segundo, eu era muito estudioso e eu estava no segundo ano do ensino médio e passei. Então, quer dizer, para mim parecia que já estava até meio que garantido, né? Pô, já passei, estou no segundo colegial, ou seja, é de certeza que no terceiro eu vou passar. Porém, nesse processo todo também, quando eu comecei o colegial, eu comecei a me vincular muito à Igreja Católica. Antes eu participava das missas, mas participava meio por obrigação. E aí, no primeiro ano do ensino médio, eu realmente mergulhei naquele mundo da Igreja Católica, entendendo as coisas, entendendo o ritual, entendendo. Me tornei catequista, aí catequista de crisma. Depois coordenador de grupo de jovens. Então a coisa, tá vendo? Foi sendo gradual. E aí no terceiro ano do ensino médio começou a vir uma vozinha na minha cabeça. E eu lembro que eu estava trabalhando lá no sítio do meu pai e veio uma vozinha que falou assim, ó, Padre André. E eu dei um sorrisinho de canto. Você tem noção quando veio aquele negócio, Padre André? Eu dei um sorrisinho de canto como se fosse uma satisfação. E aí aquela ideia começou a me perseguir, aquela ideia começou a me perseguir, começou a me perseguir. Aí eu fui fazer os encontros vocacionais no seminário. Ah, meu bem,
Aí eu fiz dois encontros lá e, tipo, já mudei de ideia total. Ou seja, para quem já estava com vestibular garantido numa universidade federal, eu deixei tudo, né? Terminei o ensino médio e fui para o seminário. E me encontrei lá? Me encontrei. Adorava aquilo? Adorava. Fazia com muito bom gosto. Tanto que quando eu vinha de férias aqui para Dois Córregos, em julho e dezembro e janeiro, eu já me apresentava na paróquia e já me propunha ao padre, né, para ajudar no que precisasse. Então, o padre tinha quase que ele que ficava de férias quando eu vinha para cá. Lógico, né, gente? Era seminarista, então, lógico, não podia fazer nada como o padre faz, por exemplo, atender confissão, fazer missa, isso não. Mas, por exemplo, ir num velório, fazer lá o velório, né? Fazer oração nas casas. E eu coordenava jovens, fazia um monte de coisa. Porque eu realmente gostava, sabe? Eu tinha aquele fogo para fazer as coisas. Não tinha final de semana, porque final de semana a gente ajudava os padres nas paróquias. Então eu estudava, trabalhava lá no seminário mesmo, né? Limpeza de seminário, semana inteira, uma vida bem corrida, se levanta muito cedo. No seminário, estuda-se muito, trabalha-se muito dentro do próprio seminário, né? Limpei muita privada e depois no final de semana trabalhava ajudando os padres. Então você tá vendo? Eu nunca parei para pensar que eu não tinha lazer. Eu nunca parei para pensar nisso. Para você ver como que aquilo era uma coisa que realmente eu gostava de fazer. Eu lembro que uma vez eu já estava na teologia já tinha feito filosofia, já estava na teologia e eu saía de Campinas e vinha aqui numa cidade vizinha da minha, que é Jaú, eu vinha ajudar o padre aqui na cidade vizinha de Jaú. E aí eu lembro que eu estava na rodoviária de Araraquara, dentro do ônibus, e eu estava olhando assim, e era Páscoa. E era um domingo de Páscoa. E eu estava voltando para Campinas. E aí eu vi o motorista do ônibus descendo, recolhendo as passagens e tal. E eu pensei, nossa, coitado, né? Trabalhar no domingo de Páscoa. Olha só, olha o que que eu pensei. Nossa, trabalhar no domingo de Páscoa. E eu nem me toquei que eu também estava trabalhando. Que o fato de eu estar ajudando o padre era o trabalho meu. Então, assim, para mim era aquilo era tão assim. Então, eu gostava tanto de fazer que eu nem estava considerando como trabalho. Eu nunca me esqueço dessa cena. Que eu me toquei, que eu também não tinha final de semana, que eu também. Eu vivia para a igreja. A igreja era a minha vida. Então, você está vendo? E eu cheguei até o último ano, eu fiquei 8 anos lá dentro. Aí no último ano, pum. Entende? Aí eu comecei a questionar. Será que realmente eu vou conseguir ficar sem sexo? Eu lembro que eu comecei a questionar, será que eu vou conseguir ficar sem... É difícil, eu não posso ter um carro. Se eu tiver um carro, as pessoas vão falar, olha, o padre comprou um carro, por mais que seja fruto do meu salário. Mas se eu comprar um carro mais moderno, se eu comprar um carro... Nossa, acho o padre que eu tenho um carro desse... E aí comecei, cara, eu entrei em crise. E foi onde então eu saí. Me senti deslocado. Óbvio, você fica 8 anos, a sua vida gira em torno daquilo. Vocês não têm noção. Sem contar que eu fui malhado, fui criticado, e eu tive que começar do zero, minha vida do zero. Tive que começar do zero, zero total. Assumir que é gay. Meu Deus do céu, foi uma batalha. Mas tá vendo, minha querida? Eu poderia ter me acomodado. Eu poderia ter ficado dentro da igreja. Já estava ali. A igreja me daria uma estrutura confortável, porque você vai para uma paróquia. Eu, sem me querer me exibir aqui, mas eu já estava, mesmo sendo seminarista, eu já estava numa posição de destaque dentro da estrutura da igreja, da diocese que eu pertencia.
eu já era coordenador geral da catequese da diocese. Então, assim, é um cargo importante, entendeu? Para o bispo ter me dado. Eu sendo nem padre eu era. Então, assim, eu poderia ter me aproveitado de tudo isso. E aí eu iria para uma paróquia, lá o meu salário seria totalmente livre, né? O salário que o padre recebe, acho que são dois ou três salários, seria livre, por quê? Porque a paróquia paga tudo, né? A casa paroquial está lá, você não paga aluguel. A funcionária é paga pela paróquia, o combustível é pago pela paróquia. A água é paga pela paróquia, a energia é paga pela paróquia, a internet é paga pela paróquia. O salário do padre é livre para ele. Então, não é? Eu teria uma vida confortável. Porém, esse fogo, né, esse fogo que me levou até dentro da igreja e que fazia eu, inclusive, trabalhar mesmo não achando que eu estava trabalhando, foi o mesmo fogo que a hora que eu questionei, eu não consigo. Eu não sou o tipo de pessoa acomodada. Então, eu não conseguiria ficar nessas condições, com dúvidas, com crise, com esse tipo de pensamento. Foi onde eu saí, como eu disse, foi doloroso, recomecei do zero, só que, né, depois de um tempo, eu percebi que realmente, se eu tivesse ficado lá dentro, eu seria infeliz. Quando eu estava lá, eu achava que eu era feliz? Sim, e eu de fato era. Só que aí, quando eu conheci um outro lado, por isso que eu falo que a nossa vida, às vezes, a gente se reinventa sem saber que a gente está se reinventando. Quando eu conheci um outro lado, e eu tive a coragem de conhecer esse outro lado, porque é o que eu estou dizendo, tem gente que não tem essa coragem. Tem gente que vai viver uma vida medíocre, porque não tem coragem. Se você começa a se questionar algumas coisas, você vai ter que ter coragem. Não adianta. Tem determinadas coisas que você precisa agir. Você precisa fazer. E você tem que se questionar. Escuta, tá, o meu coração bate forte quando eu penso em fazer o quê? Ah, quando eu penso em não fazer nada. Ah, bom, bem. Então sinto muito. Então você vai ser daquelas pessoas que vai viver jogando na Mega Sena, esperando o dia de ganhar um dinheiro, colocar juro e ficar sem fazer nada. Escuta, quando você pensa, a gente tem que se identificar com alguma coisa. Como eu disse, antes me identificava com história, depois me identifiquei com química, depois me identifiquei com a igreja, e aí de química eu fui para filosofia. Por quê? Porque é o curso obrigatório para quem quer ser padre. Filosofia, depois teologia. Então, gente, a gente tem que perceber onde o nosso coração está batendo forte. Com que eu estou me identificando? Eu não estou me identificando mais com o meu trabalho. Tá, eu não estou me identificando mais com esse trabalho, então o que faz, quando eu penso, o que que me enche os olhos quando eu penso em fazer? Outra coisa, se eu for fazer, será que de fato eu vou me identificar com aquilo? Porque tem gente que se, por exemplo, enche os olhos com uma. Ah, eu encho os olhos quando eu vejo um arquiteto. Sabe? Ai, fazer isso, fazer, mexer, ai, adoro essas coisas de mexer com casa. Tá, mexer com casa. Beleza, mas vai lá. Sabe? Acompanhe um arquiteto durante um dia, acompanhe o que é um projeto, as coisas. Vê se aquilo de fato mexe com você. Tem determinadas coisas, gente, que a gente tem que dar a cara a tapa. Sabe? Às vezes ir mesmo pedir um arquiteto da sua cidade. Ah, eu tô querendo tanto fazer arquitetura e tal, mas eu não sei se é isso que eu quero mesmo. Ah, posso te acompanhar? Ah, por favor, posso te acompanhar um dia? Você me mostra como que é projeto. Pô, garanto que o cara vai, sabe? Te conceder isso. Ah, não, me enche os olhos, André, trabalhar com a internet. Por exemplo, vender coisas na internet, sabe? Não quero trabalhar fora de casa, eu quero fazer meu horário, eu quero. Tá, o que que você se imagina vendendo na internet?
O que que você sabe sobre venda na internet? Então, assim, gente, tem determinadas coisas hoje, com a internet, cara, você tem o mundo à sua disposição para você obter informações, para você conhecer determinadas coisas. Então, você não precisa deixar o seu emprego e, pelo amor de Deus, não faça isso. E eu estou me identificando com determinada coisa. Então, comece a fazer isso de forma paralela. Comece a fazer isso como um bico. Talvez você perceba que não é nada do que eu imaginei. Beleza, o que, que eu penso agora que poderia fazer? Tente outra coisa. Talvez uma coisa que você nem imaginou que você fosse se identificar. Por exemplo, tem gente que na pandemia perdeu o emprego e começou a fazer chocolate só para ganhar um dinheirinho. Cara, hoje a pessoa está com uma doceria aberta e nunca imaginou que fosse fazer chocolate, que fosse fazer doce na vida, e hoje se realiza fazendo doces. Abriu uma doceria, vende online. Então tem determinadas coisas que a gente precisa dar oportunidade para que a gente possa experimentar coisas novas. E a gente, o autoconhecimento é isso. O que me agrada? O que determinada coisa toca em mim? Talvez os meus relacionamentos estejam dando errado porque eu não estou me encontrando. Então, as coisas, elas sofrem o reflexo disso. E eu não estou em paz comigo mesmo, eu não me equilibrei. Então, as outras coisas também ficam um pouco desequilibradas, inclusive os relacionamentos. Agora, como que eu posso me conhecer melhor? Olha, às vezes, testes vocacionais, se a pessoa, eu sou muito em dúvida, eu não sei o que queima meu coração para eu fazer. Às vezes, testes vocacionais. Por exemplo, no meu primeiro ano de seminário, o primeiro ano foi terrível. Era um padre muito rigoroso e ele era uma peneira, sabe? Então, assim, quem passasse por aquela peneira, e aí a gente ia até a cidade de Bauru fazer testes vocacionais com uma freira lá da USC, em Bauru. Nossa Senhora! Eu acho que a gente ficou mais de um mês. Então, pensa assim, pensa nos testes que eram testes assim... Ave Maria! Não é teste que você faz online, não, responde 10 perguntinhas e vem lá. Não. Teste mesmo com... Nossa, quanta coisa. Eu só sei que na época, isso lá em 1996, o meu teste vocacional saiu em primeiro lugar. Comunicação. Olha isso, gente. Olha isso. Olha se hoje... O que apontou em primeiro lugar para mim foi comunicação. O que, que eu faço hoje? O que, que preenche e toca meu coração hoje? Segundo lugar que saiu, né, numa ordem hierárquica, saiu sabe o quê? Escritor. Gente, eu tenho 2 livros publicados, centenas de artigos publicados no jornal aqui da minha cidade, mas centenas mesmo. Cara, no meu caso, aquele teste, foi um teste super profundo, cara, se encaixou. O que me realiza hoje é exatamente o que deu naquele teste. Então, às vezes, se você procura alguém realmente sério, que aplica testes realmente profundos, talvez isso de fato possa te ajudar. Por isso que muitas vezes o autoconhecimento, ele é um processo meu? É o autoconhecimento. Mas às vezes a gente precisa de uma ajuda profissional. Um profissional que nos dá direções para que a gente se conheça melhor. Certo? Inscreva-se, fico aqui aguardando a sua inscrição. Se você curtiu, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado, beijo no coração e, é claro, um forte abraço.